E aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e hoje eu vou fazer aquele sorteio da vaquinha da cobertura do Mundial de Pokémon. Então tô aqui com os negocinhos meio separados e eu vou explicar pra vocês mais ou menos o que eu fiz. Primeiramente, eu queria agradecer a todo mundo que participou, foram 93 pessoas diferentes, a gente conseguiu bater a nossa meta que foi de 5 mil reais. Esses itens que estão saindo aos poucos do Mundial são graças a essas pessoas que contribuíram. Eu falei que eu ia sortear algumas coisas, então agora a gente vai mostrar um pouco desses kits. Vão ser 10 sorteios, entendeu? E eu tenho dois brindes iniciais pra dar pra vocês. O sorteio vai acontecer da seguinte forma: todo mundo que doou na vaquinha tem aqui esse negocinho aqui, ó, que eu tô mostrando pra vocês, essa incrível tecnologia. Fui eu mesmo que fiz, tá? Coloquei o nome de todo mundo do mesmo tamanho e a cada 10 reais que a pessoa ajudou, ela tem um nome aqui. Então se a pessoa ajudou com 50, ela vai ter 5 nomes aqui. Se ela ajudou independente, vai ter aqui vários nomes. Então todos estão aqui, a gente vai sorteando e vai tirando. E eu vou fazer algumas coisinhas pra serem mais justas. Como eu quero que algumas pessoas consigam pegar os prêmios, vamos supor que alguma pessoa ganhou. Então, dentre esses 9 primeiros sorteios, meio que se você ganhar, eu guardo o seu nominho, mas aí pra ganhar 9 pessoas diferentes. Eu tenho um prêmio maior, um prêmio melhor, que é um negócio muito louco ali. E aí, esse prêmio, todos os nomes, se o seu nome tiver saído repetido duas vezes e tudo mais, eu volto ele pro potinho e a gente, na hora do prêmio grande, do último prêmio, todo mundo tá concorrendo de novo, a gente vai lá e tira. Olha só, eu tenho aqui um primeiro prêmio que vai ser pra Aline Martins. Por que pra Aline Martins? Porque, pessoal, ela ajudou, ela foi uma das duas pessoas que ajudou mais na vaquinha, tá? Então, por exemplo, a Aline é uma pessoa que eu conheço, né? Ela trabalha comigo lá na Bazar de Bagdá, ela gosta muito de caneca, então eu tô dando pra você, Aline, esta caneca do Pikachu, que eu achei muito foda, eu lembrei de você na hora, então, tipo, eu já tava pensando em dar um presente pras pessoas que mais ajudaram na vaquinha. E a Aline é uma pessoa que tem muitos gatos e tudo mais, então eu queria dar também essa pokebolinha aqui de pelúcia. Quem sabe vai ser um brinquedo que os gatos dela vão gostar e tudo mais. Então esses dois aqui pra começar. Esse daqui, Aline, você já pegou ele garantido, tá? Esse aqui não é sorteio nem nada. E eu tenho uma segunda pessoa também, que foi outra pessoa que ajudou com uma quantia. Foi a segunda... foi a maior quantia da vaquinha, que vai ser pro senhor Mário Elias. Senhor Mário Elias, eu não sei as coisas direito, não tenho tantas informações, mas eu tô te dando meu Pokémon favorito, tá? É igualzinho o que eu tenho aqui no cenário do canal, esse Mega Darkrai gigante aqui de pelúcia, tá? Não tô conseguindo mostrar aqui direito, mas cara, ele é muito legal, é um produto japonês, tá? Não tem pra vender no Poké Center americano. É, ele é muito bonitão, na minha opinião, tá? Cuide bem dele, porque eu acho ele muito foda, é o meu Pokémon favorito. Então você também já começa ganhando esse item aqui do Poké Center. Mário Elias, fica de olho aí, vocês dois, no e-mail de vocês, que eu vou estar pegando o endereço pra enviar pra vocês, tá? Mas agora eu vou pro primeiro kit. Tio Sam, como assim você vai sortear kits? Eu vou sortear kits porque esses kits, cada sacola dessa daqui meio que tem um item. Mas eu tenho algumas coisas pra dar pra vocês, entendeu? Que vai ser tipo assim, ó, tem lápis de Pokémon. Ah, tio Sam, fala sério, lápis? Sim, lápis. Deixa eu ver se eu consigo focar aqui. Eu tenho lápis, então pode ser da Magerna do Volcânio, como pode ser dos iniciais de Alola, tá? Esses lápis aqui, todo o negocinho do Mundial vai ter um deles, tá? Agora, uma coisa que vai ser meio sortida, pra gente dar um gaizinho aqui a mais, vão ser... eu tenho essas moedas especiais... tá? São 6 moedas aqui, moedas japonesas do Manaf, Shiny e do Pikachu. E eu tenho 5 miniaturinhas, cara, muito fofas, muito bonitas, dos personagens do anime de Pokémon. Elas estão emplastificadas, eu não vou tirar. São 5, tá? Aqui, por exemplo, eu tenho o Ash. Aqui eu tenho aquele carinha que ganhou do Ash, que eu não sei o nome dele, me desculpem. O do Mega Charizard. Aí, por exemplo, tem aqui a Serena, entendeu? É muito bonitinho os bonequinhos, viu, pessoal? Muito bonitinho mesmo. Tem aqui o menininho, que também esqueci o nome dele. É porque ele não tem carta. Esses meninos que não tem carta é difícil. E a menininha, que é a irmã dele. Tem esses 5 personagens. Eu sei que os menininhos aqui loirinhos, eles são, tipo assim, né? Chamam um pouco menos de atenção do que os dois carinhas e a Serena. Então a gente vai sortear... e vai ter ou moeda ou um bichinho desse em cada kit, tá? Eu vou colocar assim, ó. O Ash, eu vou colocar assim, ó. Eles
vocês estão conseguindo ver aqui no unbox, né? Imagino eu, tipo assim, pela câmera do unbox. Eu vou colocar eles aqui de 1 a 5 e eu vou colocar as moedas no meio. Isso aí vocês vão entender rapidinho. São 6 moedas, Chusan. O que, que você vai fazer com a outra? A outra eu fico pra mim. Que tal? São 6. Eu acho que a produção aceita. A produção não tem problema, eu acho. Tipo, eu tô colocando aqui, ó. Pikachu, moeda do Manaf. Vamos colocar aqui. Vamos aqui abrir. Vamos colocar aqui, ó. Shaymin, Manaf e pronto. Então a gente tem aqui uma premiação que vai ser sortida do 1. Aliás, vocês não estão vendo uma parte dela. Deixa eu colocar aqui na câmera certinho. Pá, pá e pá. Pronto. Aqui vocês vão ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. São 10 kits. Então vamos jogar num D20 aqui, tipo assim, qual que vai ser o kit que vai entrar junto com o primeiro kit, pra quem que ele vai ser sorteado e tudo mais. Vocês vão entender. O 1 é a mesma coisa que o 11, o 10 é a mesma coisa que o 20, tá? Se já tiver saído, a gente pega sempre o próximo número correspondente. Então o primeiro kit do Mundial vai ser número 9, então vai ser a moedinha do Manaf, tá? Deu um 9 aqui. Não vai dar pra ficar mostrando esse tempo todo. Vai ser a moedinha do Manaf. E o primeiro kit do Mundial é nada mais do que o boné do Mundial. O boné... Não o boné normal, né? Putz, o boné de abarreta do Mundial aqui, ó. Eu acho esse boné muito bonito, tá? Ele é sensacional, na minha opinião. Então vai o boné, tá vindo aqui no kit, vai a moedinha e vai o primeiro lápis que eu peguei aqui, ó. Foi. Agora, pra quem Tio Sam deve enviar esse primeiro kit? Vamos descobrir agora, ao vivo. Esse é o kit 1. Vamos chacoalhar e vamos pegar o primeiro nome. Tcharananana. Pronto, tenho aqui o primeiro nome. Que vai ser, vamos ver aqui se eu consigo pegar, vai ser o Pedro Gabriel. Pedro Gabriel, você, Pedro Gabriel, que ajudou na vaquinha. Caramba, essa cadeira tem rodinha, mas ela não tá me ajudando tanto, eu tô apanhando aqui. Pedro Gabriel. Tá aqui, ó. Pedro Gabriel, o primeiro kit é seu, tá? Vou deixar o seu nome aqui separado, porque caso o seu nome saia de novo, a gente vai pegar e vai te colocar no sorteio final, tá? Não tem problema. Vamos agora pro nosso segundo kit, que vai ser alinhado com... Vamos ver qual vai ser o mini brinde, né? Que vai ter junto, se eu não der porrada nessa câmera. Vai ser o número 3. O número 3 é a moeda do Pikachu Rainbow. Bonitona aqui essa moeda. Vai ser a moeda do Pikachu. E o kit número 2 é a pelúcia do Mundial, tá? A pelúcia oficial de lembrança aqui de Anaheim. Tcharararã. Vamos mostrar ela aqui. Esta linda pelúcia oficial aqui do Mundial 2017. Pikachu Plush. Tá sem foco, tá com foco, tá sem foco. Não tá com foco. Cada hora é um negócio. Vamos lá, moedinha do Pikachu tá aqui. Primeiro lápis tá aqui. Segundo kit montado, a gente definiu qual é ele. Vamos ver agora quem vai ser o sortudo. Estamos aqui com essa incrível tecnologia de sorteio. Isso aqui é uma coisa que a lotérica deveria estar copiando. Porque isso aqui é sensacional, mano. Isso aqui, nada mais justo do que isso. Vamos lá. Estamos aqui tirando aqui na frente. Pararam. E o nosso vencedor é... Eu já vi aqui, mas deixa eu mostrar na câmera. Vladimir Almeida. Senhor Vladimir Almeida. O senhor acaba de levar o nosso segundo kit. Por favor, fique de olho no seu e-mail, porque eu preciso muito do seu endereço para te enviar o mais rápido possível isso, tá? Vamos agora aqui pro nosso terceiro kit. Vamos ver como ele será montado. É o número 7, que é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Só tem moeda, hein, saindo. Moeda do Shaymin. E o terceiro kit é... Uou! O terceiro kit é um playmat, tá? O playmat do Mundial, ele tá aqui dentro da sua, do seu saquinho, tá? Eu não vou tirar tanto, mas aqui dentro tá o playmat oficial, tá? Do Mundial, novíssimo, novíssimo. Ele vem dentro desse saquinho. A moedinha tá aqui. O lápis tá aqui. O nosso terceiro kit vai para... Tchurararara.
Tio Sam, balança mais esse negócio aí. Você tá pegando só os de cima. Vou pegar um lá de baixo agora, hein? Calma. Foi. Tem um. E o nosso sorteado, olha só quem foi. Já tinha ganhado alguma coisa aqui. Deixa eu ver se eu consigo focar. Senhor Mário Elias Carvalho, que foi um dos maiores contribuintes. Mário, não tem problema. Você ganha o seu segundo kit, então. Tá ganhando o Darkrai e tá ganhando o negócio. Porque o outro não tem nada a ver com esse sorteio, tá, gente? Nada mais justo do que o Mário também competir nesses, tá? Então ele ganhou o Darkrai por ter sido dos, o que contribuiu com o maior valor. E também ganha esse terceiro aí do Playmat. Massa, achei bom. O Mário tá no dia de sorte dele. Vamos montar o quarto kit, que é o número 2. É esse menininho aqui. Mais um lapizinho. E ele, o kit dele vai ser outro boné do Mundial, tá bom? Então tá aqui, outro bonézinho do Mundial. Parararara. Cara, é muito bonito esse boné, viu? Só queria falar isso pra vocês, tá? Quem tá ganhando o boné, velho, fiquem felizes, porque pra mim é muito massa o rolê do boné, tá? Vamos lá. Temos agora a primeira miniaturinha, lápis. Vamos ver aqui quem será o nosso felizardo de hoje. Tio Sam, por que você não fez isso em live? Porque live cai, mano. Aqui eu edito, mas tipo assim, não faz sentido vocês brigarem comigo, sabe? Porque eu não vou roubar, né, velho? Não faz sentido eu roubar no sorteio aqui. Vamos lá. Peguei aqui o nome, quem vai pegar o quarto kit é o senhor Mário Elias, de novo? Não vai ser, que é como eu expliquei. Vamos tirar outro nome então, tá, Mário? Você volta lá pra competir o outro. O Mário doou muito, tá, gente? Então, tipo assim, é normal o nome dele sair mais vezes. Vamos pegar outro aqui, que é... Tchararã. Aline Martins, mesma coisa também, tá vendo? O pessoal que doou muito, acabou ganhando muito. Aline Martins, esse quarto kit aqui, então, é seu, tá? Parabéns aí por pegar o boné e já vamos montar aqui o nosso quinto kit. Vamos lá. Gente, vocês não ficam achando que tá repetindo, não, porque, ó, não tá. Número 9, que vai ser ali, vai parar ali, que já foi, então é o Ash. Vai ganhar a miniaturinha do Ash, que eu achei muito foda, muito, muito foda. Mais esse primeiro lápis. E o kit da vez é... uma camiseta do World, gente. Camiseta oficial do evento, tá? As camisetas estão no tamanho G, tá bom, pessoal? Foi o tamanho que eu achei que poderia ajudar mais, tá? Então tá aqui a camiseta, tamanho G. Deixa eu mostrar aqui. Camiseta tamanho Gzão, tá? Camiseta do Mundial. Atrás tá escrito os países que participaram do Mundial e tudo mais. Camiseta bonita aí, pra você usar os seus negócios, tudo mais. Vamos lá. Vai ser a camiseta, o tio Ash e o lápis. Vamos lá, vamos balançar o... Balança aí, tio Sam. Balança aí que você não tá balançando esse negócio, não. Tô balançando sim, mas calma. Vamos lá, peguei. Agora é o senhor Thiago Araújo. Thiago Araújo, esse kit é seu. Parabéns aí. Tamo junto, tamo indo. Ganhou a camiseta aí do Mundial. Muitíssimo obrigado, viu, pessoal? Todo mundo que contribuiu aí na vaquinha. Eu espero que vocês estejam felizes aqui, né? Todo mundo que tá participando do sorteio, que tenha valido a pena. Isso aqui é só uma forma de agradecimento mesmo por vocês terem acreditado no trabalho e tudo mais. Terem feito o rolê acontecer, né? Senão o rolê simplesmente não aconteceria, tá? Vamos lá. Agora a gente tem o 11, que é o número 1, né? Basicamente. É a moedinha do Shaimin, tá? Número 11. Eu não tô mostrando o dado o tempo todo, porque não é meio complicado. E agora a premiação nada mais é do que o primeiro item que se esgotou no Poké Center. A deck box oficial do evento. Ela é dupla, tá? Ela cabe dois decks, ela vem com divisória aqui dentro. Eu não vou deslacrar porque vou mandar lacrado, né? Você faz o que você quiser. Se quiser vender, se quiser usar, é seu, cara. Muitíssimo obrigado por ter ajudado na vaquinha. Vamos ver quem que é o nosso sorteado aqui pra isso.
Número... Sexto kit, eu acho, né? Se eu não tiver perdido a conta, é isso, produção? A produção tá nas últimas. Olha só, eu tirei aqui mais um, que foi a senhorita Aline Martins. Aline, o que vai acontecer com isso aqui? Não vai ganhar. Bem feito, Aline. Ficou de castigo. Já ganhou um dos itens, não vai repetir o nome. Vocês estão vendo que quem ajudou muito, né? Cara, aqui eu já vi de novo, é o senhor Mário Elias. Outra não vez? Tem como também. Peguei mais um. Vamos que vamos. Agora quem venceu essa deck box foi o senhor Marcos Evangelista. Marcos Evangelista vai estar chegando uma deck box aí no endereço que você me passar, tá? Cadê o foco aqui desse negócio do senhor Marcos Evangelista? Tá aqui. Vamos agora para mais um. Tá faltando aí mais... Vamos lá, foi pro 15. Aqui iria voltar. É o senhor rapazinho aqui. Tchararam. Mais o lápis. E agora eu acho que a gente vai começar a ter uns itens aí repetindo, né? Igual foi o boné já. Que é, novamente aqui agora, o playmat, tá? Mais um playmat do Mundial. Tá aqui. Mais um playmat oficial do Mundial. Tchararam. Mais o bonequinho do carinha do Mega Charizard X, que não vai focar nunca. Não é que focou? Olha só. Mais o lapizinho dos iniciais aqui de Alola. Este é o kit. Cadeira deu um mega estalo aqui agora. Este é o kit. Que vai para... Deixa eu fechar esse negócio aqui pra gente fazer uma chacoalhada monstra aqui agora, meu amigo. Ó, Vamos que vamos. Vou pegar o primeirinho aqui, ó. Peguei. Senhor... Cadê? Gabriel Fuoco. Tá aí, Fuoco. Senhor Gabriel Fuoco foi sorteado. Gabriel Fuoco que ajudou também bem na vaquinha. Gabriel Fuoco, então esse kit é o seu, tá? Do playmat, no caso. Beleza? Então partiu, vamos montar aqui os três últimos. Galera, não vou jogar o dado mais não, tá? Vai ser o próximo kit é esse. O último kit, então, vai ficar sendo com a menininha. O próximo agora é com a Serena. Vamos ver aqui qual vai ser o kit que vai levar a Serena. É um kit com a pelúcia oficial do Mundial, tá bom? Tá aqui, pelucinha. Uhul! Cara, é muito linda essa pelúcia, viu? Tá? É extremamente linda esse rolê aqui. Mais a Serena... Mais um lápis. Ah, tio Sam, e esse lápis, hein? Esse lápis é meio nada a ver, não? Não é uma coisa tão... Cara, mas é porque é meio que um brinde, né? Assim, tô colocando aí as coisas, né, mano? Fiz o que eu pude. O interessante, sem dúvida alguma, é o Pikachu. Vamos lá, peguei um nome ou peguei dois, hein, cara? Peguei dois, hein? Vamos lá, vai ser esse aqui, ó. Calma, tem dois aqui. Vai ser esse. Vamos! O vencedor é o senhor Rodrigo Bezerra. Rodrigo Bezerra, o senhor acaba de ganhar uma pelúcia aí oficial do Mundial de Anaheim, tá? Fica de olho no seu e-mail, por favor, pra gente enviar isso o mais rápido possível, né? Pra todos vocês. Último kit normal, sem ser o Mega Kit, que esse eu tô muito ansioso, porque é um item que eu queria muito ele, viu? Mas eu tô feliz que um de vocês vai ter ele, velho, quem ajudou na vaquinha. Agora a gente vai pra mais uma camiseta oficial do Mundial, tá? Tá aqui. Tamanho G também, tá? Deixa eu mostrar ela aqui nessa câmera que eu não tinha mostrado ainda. Cara, ela é bem bonita. Eu acho esse Pikachu com essa identidade visual bem bonito. Tá aqui a etiquetinha. T-shirt adulto tamanho G, tá, pessoal? O Lzinho aí é G. Então vai ela... Mais a moeda do Manaphy, essa moeda japonesa que é muito linda. Não vai focar, então não vou nem perder muito tempo. Vamos ver agora quem vai ser o vencedor desse rolê. Peguei. Caramba, a Aline tá roubando muito. Seria a Aline, mas que pena, Aline. Peguei um nome aqui. Guido William. O senhor acaba de ganhar uma camiseta do Mundial, tá? E agora, senhoras e senhores, a gente vai para os grandes prêmios. E agora, aqui, ó, todos os nomes que saíram antes, pessoal, que eu tô redobrando eles, tá?
e tô colocando todos de volta. É isso que tá acontecendo, porque agora todo mundo concorre de novo. Não tem problema. Eu vou até fechar agora, mano, que isso aqui agora a gente vai chacoalhar demais. Porque agora vocês vão entender o último kit. O último kit pra mim, ele é muito, muito, muito foda. É o item mais caro de todos esses, de preço em dólar mesmo, do Poké Center. Ele começa com uma coisa muito legal, que é um Pikachu Abajur. Bom, é um Pikachu Abajur, ele é muito legal pra ficar de decoração, entendeu? É um item oficial. Ele, tipo, apertando esse botão aqui com bateria, ele simplesmente vai acender o Pikachu todo. Eu achei bem interessante. Então é um brinde, na minha opinião, bem legal. Tá aqui mostrando ele meio que o Pikachu Abajuzinho. A gente tem o lance do Pikachu de luz e tal. Eu acho que ele foi importante, inclusive, na campanha do Mundial em si, né? Tipo, ele fez parte lá como mascote. E a outra coisa é um blusão, cara. Esse blusão é muito lindo. Tio Sam, eu tô vendo um saco com uma coisa com cor de catarro. Calma, mas não é não, mano. É o blusão do substitute. Isso daqui, ó, tá lacrado, tá? Isso daqui tá lacrado. Deixa eu tentar mostrar pra vocês aqui. Isso daqui tá lacrado, mas pra eu mostrar pra vocês, eu vou deslacrar, tá? Então, tipo assim, tô deslacrando aqui no vídeo. Então, ó, deslacrei, foi mal. Porque ele é muito bonito, galera. Ele é tipo, muito bonito. Eu preciso pra mostrar pra vocês as coisinhas. Ele é muito cheio de detalhe. Cara, ele é muito louco. Meu, olha dentro, cara, do capuz. O tanto que ele é louco, bonito. Vamos lá, vou mostrar pra vocês. Ó, atrás dele. Olha só, esse é o blusão atrás. Ele tem um Pikachu substituto gigante. Deixa eu tirar o capuz. Cara, qualidade muito boa, viu? Pecado. Quem ganhar isso aqui pode ter certeza que vai ser legal pra caramba. Tá lindo. Deixa eu tentar mostrar aqui na câmera do unboxing normal. Olha que bonito, cara, por dentro isso daqui. Sério, pra mim, muito, muito foda. Esse daqui fica sendo o nosso grande prêmio, então, do negócio. Esse blusão do substitute. Aqui atrás, o jeito que ele é silcado. Vou mostrar pra vocês a etiquetinha dele aqui. É este produto, ele é vendido no Poké Center, tá? Você pode... Todos eles, né? São do Poké Center. Tamanho G também, tá? O blusão. Pokémon Aim Substitute. Se você quiser ver tudo isso no site e tudo mais, você consegue comprar por lá. Mas aqui, tô sorteando aqui pros colaboradores da vaquinha, né, cara? Vamos ver agora quem vai ficar com esse blusão. Juntamente com o Pikachu Abajur. Juntamente com a menininha aqui desse rolê do anime. E o lápis. E o lápis. Vamos lá, aqui ó, sacolona, hein, mano. Sacolona do Poké Center aqui, ó, vindo do canal do Tio Sam. Espero muito, muito, muito que vocês gostem. Tô muito feliz. Antes de falar o último sorteado, cara, agradecer. Aqui em Goiânia tá um calor do caramba, tá? Tipo, a gente desliga tudo aqui pra gravar vídeo, desliga o ventilador e tudo mais. Mas, meu, eu só tenho a agradecer a todos vocês. Tipo, tá, sabe, incrível foi fazer esse negócio no Mundial. Eu vi que vocês estão gostando dos vídeos. Eu sei que um episódio ou outro acabou que atrasou um pouquinho, mas agora vocês estão recebendo tudo. Eu espero muito que vocês estejam gostando. Eu prestei muita atenção no feedback de todos vocês. Eu vi que vocês sentiram muita falta de uma cobertura ao vivo. Eu peço desculpa porque eu não fui pra lá pra fazer essa cobertura ao vivo. Não é questão de que eu errei. Eu errei na minha forma de planejar, então, porque... Uma coisa que eu poderia ter feito era um plano, por exemplo, de celular. Pagava $50, aparentemente. Você fica com uma semana lá com o celular 3G. Eu, literalmente, eu nem pensei nisso, sabe, pessoal? Eu só pensei em fazer vídeos editáveis. Chegar aqui com esse conteúdo no meu quarto, sabe, aqui em Goiânia, e poder editá-los e levar pra vocês de uma forma que todo take que eu colhia de uma forma pra vocês se sentirem no Mundial mesmo, se sentirem mais próximo. Então, muitíssimo obrigado a todos que participaram da vaquinha. Espero que vocês tenham gostado da forma que foi esse sorteio. Sabe, foi da forma mais honesta que eu pensei aqui, que eu achei que seria válido. Espero que vocês tenham gostado dos itens escolhidos. Eu acho que foram lembranças boas, entendeu? Pra você lembrar que você fez parte disso, entendeu? Sempre que você assistir todos os vídeos do Mundial... Sabe, eternamente agradecido, muitíssimo obrigado. Me desculpem qualquer coisa, aprendendo e melhorando sempre. Mas eu espero que vocês gostem e continuem confiando aqui no meu trabalho, tá? Vamos ver agora pra quem que vai esse último blusão e tudo mais.
Caramba. Será que esse último aqui tinha que ser um lance de jogar pra cima, né, cara? Vamos encher minha mão aqui. Esse daqui vai ser louco, ó. Vamos lá. Caramba. Caramba. Foi esse, hein? Senhor... Érico Arraes é o nosso grande vencedor aí do blusão e tudo mais. Gente, espero muito que vocês tenham gostado. Muitíssimo obrigado, tá? Fiquem com Deus. Espero que vocês estejam passando por um ótimo dia. E tamo junto. Muitíssimo obrigado pela vaquinha, por tudo mais. Tamo junto. Brofist dos Brothers, pra encerrar. Até a próxima, galera. Fiquem de olho no e-mail, todos vocês que venceram. Se você é amigo de alguém que venceu esse sorteio, avisa que eu preciso pegar o endereço de vocês o mais rápido possível, tá? Tamo junto. Valeu demais, galera. Até a próxima. Tchau, tchau.